Hey guys, we're Red Soccer. Bem. Mas uma coisa que eu quero que tu faz, para a bola primeiro e depois é que corres, está bem? Não chuta logo quando a bola chega perto de ti. Para a bola e corre, está bom? Mas estás a jogar muito bem, só preciso que tu paras primeiro a bola e depois é que podes correr. E laranja tem a bola, tu tira logo a bola dele, está bem?